Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje tem passeio. Falta 1 minuto. E como escrito aqui na placa, faltando alguns minutos. Mesmo assim, bora lá. Eu estava esperando algumas pessoas chegarem. Algumas entraram no carro, mas não deu para mostrar. Então, já vou fechar essa entrada. Por quê? Não vai mais. Como já deu a hora, se chegar na praia, eu aviso. Pronto já, estamos chegando. Após nós chegarmos, vou começar a montar minha barraca. Porque não vai ter como eu dormir nessa chuva muito forte. Depois de algumas horas, ficou assim. E o meu café da manhã foi um delivery. É muito bom. Quem nunca comeu um Mac lanche? Mas não é daqueles que vem com brinquedo, porque o hambúrguer vem pequeno. Gosto desse daqui que vem maior. Para mim já é o suficiente. Vem até água, se eu tiver sede. Bom, gente, eu me arrumei toda e depois eu vou pro iate. Só que como eu só vou de noite, vou terminar de comer e desmontar as coisas. Após eu demorar um tempão, eu consegui montar o campo para eu brincar. Enquanto a hora não passa, alguém quer jogar futebol. Eu quero jogar, mas eu posso ser o goleiro. Pode sim, fica lá no campo. Gente, depois eu vou querer jogar queimado. Bora lá, gente. Depois do queimado, vou querer jogar futsal. Aquele lá que você tem que dar 3 passos. Nossa, eu conheço. Mas tá, bora começar. Gente, pra quem não sabe, cada jogador tem que pegar a bola do outro para tentar fazer o gol. Ai, meu Deus, eu nem acredito, mas eu acho que eu esqueci de colocar a outra grade. Gente, alguém para essa bola. Vou precisar colocar outra. Prontinho. Ai, meu Deus, a bola tá fugindo. Água, vem. Aqui, pega essa bola. Mas é claro que sim. Ai, meu Deus. Ah, não, a bola tá quase indo pra rua. Vai, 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 vai. Ai, ai, não.
A Fer foi quase. Vai água! Eu tô tentando. Gente, já tá de noite. Vamos ter que ir. Ou a gente vai perder as vagas. Todo mundo anda atrás de mim. Porque tá escuro. E a gente pode se perder. Vamos a pé, pois a praia fica do outro lado. Ai, meu Deus. E agora? Peguem suas bicicletas. Dá pra entrar com elas na água. Vamos, gente, pula direto, para vocês não se molharem. Subi no iate. Mais alguém? Consegui subir. Subi também. Eu também. Graças a Deus. Tá, gente. Vou decorar o quarto para nós. Quando tô com vontade de ir no meio da gravação. Ai, quer saber? Não vou decorar mais não. Nossa, é bastante gente. Nesse iate, né? Ai, ai, esse tá muito bom. É verdade. Inclusive vou beber um pouco de água. Estou com bastante sede. Você quer um pouco, amiguinha? Ah, se hidratar é importante. Se você não quiser ficar com pedra no rim, viu? Não quero. Eu prefiro refrigerante do que água. Estou morrendo de sede. Boa noite, moço. Tem refrigerante aqui? Temos sim, moça. Temos Coca-Cola, Guaraná e Fanta Uva. Qual dos três você quer? Vai a Coca mesmo. Nossa. Essa Coca aqui tá uma delícia. Amiga, você quer um pouco de Coca? Tá muito bom. Não, amiga, muito obrigada. A água que eu tô tomando já é o suficiente para eu ficar bem. Aff, não sei por que vocês ficam se enchendo de água. Não pode beber refrigerante nem um dia. Olha, amiga, você pode beber refrigerante, mas não beba todos os dias. Porque você pode ficar desidratada. E eu vi um menino no YouTube que ficou com pedra no rim por conta disso, viu? Se ele ficou com pedra no rim, isso porque ele não tinha bebido água o suficiente, bem feito para ele. Mas, querida, não é porque o menino ficou com pedra no rim que você também vai ficar. Mas você não vai ficar se você beber bastante água. Beber muito refrigerante faz mal para a saúde. Ainda mais que isso engorda.
Mas como você não é eu, vou continuar bebendo e acabou. Tá, né? O problema já não é meu. Tomara que você fique mesmo. Nem acredito que essa garota só vive de refrigerante. Afre, quase que eu me machuco de novo. Todo dia é a mesma coisa. Não posso ficar um dia sem se machucar. O que aconteceu que você estava reclamando com ela? Ela falou que se eu beber muito refri, eu posso ter pedra no rim e ficar desidratada. Desculpe, mas infelizmente eu concordo com ela. Isso pode acontecer com você se você não beber água. Eu não estou nem aí. O corpo é meu e eu bebo refrigerante quantos dias eu quiser. Mas, amor, o seu corpo não vai viver só de refrigerante. Teve uma vez que minha irmã teve pedra no rim e ela ficou com muita dor. Isso é horrível. Você disse certo, a sua irmãzinha, não eu. Olha pra minha cor. Eu sou roxa. Bom, gente, o que vocês acham que vai acontecer com ela? Comentem na parte 2.